Prepare-se para mergulhar na mente inquieta e multifacetada dos geminianos, enquanto exploramos os cinco defeitos mais comuns desse signo cheio de dualidade e versatilidade. 1. Uh, superficialidade Geminianos têm uma tendência a ficar na superfície das coisas, pulando de um assunto para outro, sem mergulhar profundamente em nenhum deles. 2. Indecisão Sua natureza dual torna os geminianos propensos a indecisões pois podem ver todos os lados de uma situação e têm dificuldade em tomar uma decisão final. 3. Inconstância. Geminianos podem ser imprevisíveis e instáveis, mudando de humor e opinião rapidamente, o que pode ser desafiador para aqueles ao seu redor. 4. Fofoca. Sua natureza comunicativa e curiosa pode levá-los a, a se envolver em fofocas e disse-me disse, às vezes sem perceber o impacto negativo que isso pode ter nos outros. 5. Inquietude. Geminianos têm mentes agitadas e estão sempre em busca de estimulação mental, o que pode levá-los a, a se sentirem entediados facilmente e a buscar constantemente novas experiências. Apesar desses defeitos, os geminianos são incrivelmente carismáticos, inteligentes e cheios de vida aceitar suas imperfeições é o primeiro passo para alcançar um maior equilíbrio e crescimento pessoal lembre-se sempre de que a astrologia é apenas uma parte de quem somos, e cada um de nós tem o poder de trabalhar em nós as imperfeições, para nos tornarmos versões melhores de nós mesmos.